Oi, pessoal, na aula de hoje vamos fazer esse poncho infantil, bebê infantil, né? Com a tabelinha de tamanhos para os tamanhos de 6 meses a 5 anos. Esse tamanho aqui é o tamanho 6 meses a 1 ano, 1 ano e meio. Agora eu vou falar para vocês, então, as carreiras, porque nessa parte da gola a gente não tem mudança até 5 anos, porque essa passagem já é o suficiente. A cabeça deles, dos bebês, das crianças, não muda muito aí de 1 ano e meio até 5. Então, essa abertura já é o suficiente. A lã também é elástica, então aqui já é ideal é esse tipo de abertura, essa quantidade de pontos para a parte de cima. Eu fiz 14 carreiras para esse tamanho de 6 meses até 1 ano e meio. Depois eu vou mudar de 1 ano e meio até 3 anos, eu vou trabalhar aqui 16 carreiras no comprimento. Depois de 3 a 5, eu vou fazer 20 carreiras no comprimento. Aqui é só uma sugestão. Você pode fazer o poncho mais curto ou mais comprido, conforme o seu gosto, a altura da criança, conforme o pedido da sua cliente. Aí é só você variar, aumentando ou diminuindo as carreiras. Para fazer o nosso poncho, eu vou usar dois novelos da lã mais bebê da Círculo, que vem em novelos com 100 gramas. Eu escolhi aqui esse tom de rosa mescladinho com branco, mas você pode aí escolher as mais variadas cores, lisas, mescladas, enfim, a mais bebê tem uma cartela de cores bem bacana para você fazer o seu poncho aí na cor desejada. Vou usar também a agulha para crochê número 4 e inicio o nosso poncho fazendo 80 correntinhas. Depois que eu fiz o meu cordão de correntinhas, eu deixo ele bem retinho para que ele não fique torcido e vou unir a primeira correntinha à última que fizemos, fechando com um ponto baixíssimo. Depois que eu fechei com um ponto baixíssimo, fiquei com a argola inicial, onde vamos começar a trabalhar a base do poncho. Eu venho aqui, subo 3 correntes, que eu já conto como o primeiro ponto. Volto nessa mesma correntinha e faço um ponto alto. Faço 2 correntes e na próxima correntinha eu faço mais 2 pontos altos. Dessa forma. Então, fiquei aqui com o meu leque inicial do poncho, onde a gente vai ter o bico formando aquela parte triangular. Agora, então, nós temos aqui, ó, vamos fazer a conta já para vocês entenderem. Nós temos 80 pontos. Então, ficamos com 40 para um lado, 40 para o outro. Nós vamos usar 2 pontos desse lado e 2 pontos desse lado. Um ponto aqui para os primeiros 2 pontos do leque, faço as 2 correntes, e mais um ponto para os 2 últimos pontos do leque. Então, eu já tiro aqui 2 pontos desse lado, 2 desse. Então, eu vou ficar com 38 pontos para um lado, 38 para o outro. Então, agora o que vamos fazer? Fizemos o leque, já tenho o desconto aqui dos 2 pontos, trabalho agora por 38 pontos altos. Volto para trabalharmos o leque desse lado, depois dar continuidade na finalização da carreira. Cheguei aqui na metade da carreira, então fiz o leque e depois do leque, 38 pontos altos. Agora eu vou fazer o segundo leque do nosso poncho. Então eu venho na próxima correntinha, trabalho 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Faço 2 correntes e na próxima correntinha, novamente, 2 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Agora caminho fazendo um ponto alto,
para cada ponto da carreira de base até chegar no primeiro ponto alto, que já é o ponto do leque, onde finalizamos por completo a primeira carreira e com ela também a divisão do nosso poncho, ficando com um leque desse lado e outro leque do outro lado. Dessa forma, já vamos poder prosseguir com a base do nosso ponto, o nosso poncho, só fazendo os aumentos do leque de um lado e lá do outro lado. Eu vou finalizar essa carreira e volto explicando isso para vocês. Bem, aqui eu tenho a carreirinha já finalizada. Agora eu vou dar uma dica para vocês. Eu nunca começo a carreira aqui da base. Eu sempre, ao finalizar a carreira, eu caminho com pontos baixíssimos até ficar no espaço de correntinhas do leque, porque a gente não vai conseguir ver o arremate, ver a emenda, a união da nossa carreira, o início de uma, o começo da outra. Ele sempre vai ficar bem alinhado, com um acabamento bem bonito. Aqui dentro do leque eu trabalho leque sobre leque e é justamente aqui que nós vamos ter o aumento que vai dando abertura ao nosso poncho. Então eu faço dois pontos altos, conto as três correntinhas iniciais como um ponto, faço duas correntes e mais dois pontos altos. Fiquei com o leque, na lateral eu caminho fazendo ponto alto sobre ponto alto. E dessa forma eu vou caminhar até chegar lá no outro leque, fazendo aqui ponto alto sobre ponto alto. Aqui dentro do leque desse lado eu trabalho novamente dois altos, duas correntes e dois altos. E aqui faço na outra lateral ponto alto sobre ponto alto até chegar aqui no primeiro ponto, onde nós vamos fechar com baixíssimo, caminhar fazendo os pontos baixíssimos até chegar aqui nas correntes do leque e começar tudo novamente. Aqui eu já tenho um que eu adiantei e já finalizei as carreiras da base. Então, olha só como ele fica bem fofo, uma gracinha, né? Então, aqui ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14 carreiras. Esse tamanho aqui, eu vou mostrar para vocês na aula o tamanho de 6 meses até um ano e meio. Mas eu também já vou falar a tabela de tamanhos para você fazer aí de 6 meses a um ano e de um ano até 5 anos. Então, vou dividindo tamanho a tamanho até você atingir o tamanho necessário para fazer o tamanho escolhido aí, de 6 meses até 5 anos. Aqui, então, eu fiz as 14 carreiras. Esse tamanho é o tamanho 6 meses até um ano e meio por aí. E depois dessas carreiras de base já finalizadas, eu vou mostrar para vocês agora a colocação das franjas. Bem, a primeira coisa aqui para as franjas, eu cortei aqui um papelão mais ou menos em torno de 8 centímetros aqui na altura dele, e eu vou vir com o meu fiozinho duplo, como eu já trabalhei a base do nosso poncho, e vou começar a enrolar. Eu vou enrolar aqui uma boa quantidade, porque nós vamos colocar a franja em volta de toda a base do poncho. Então, eu vou enrolando, enrolo um pouco, venho, corto o fio, enrolo mais um pouco, venho, corto o fio, e assim a gente vai trabalhando, cortando aí de pouco em pouco e já fazendo a colocação. Aqui para cortar é bem simples. Eu venho, pego todos os fios e corto. Agora eu volto mostrando para vocês como colocar no poncho os fiozinhos que nós já cortamos. Bem, aqui eu tenho a base do meu poncho e tenho os fiozinhos que eu cortei. Eu vou separar aqui as meadinhas de 4 em 4 fiozinhos, ó. Depois que eu separei os quatro, eu venho, dobro,
formei uma laçada. Eu vou virar e colocar no avesso, com o avesso de frente para mim, porque olha só, eu venho aqui no primeiro ponto, passo a agulha, passo a laçada dos fiozinhos dobrados que eu fiz, formo outra laçada, passo todas as pontinhas aqui por dentro. Depois que eu passei, eu puxo todas de uma única vez para formar o nozinho. Quando eu viro para o direito, olha só, aquele nozinho, ele fica aqui parecendo uma gravatinha, ó, eu acho que fica mais bonitinho. Depois aqui, nós vamos ter que alinhar essas pontinhas. Então, depois que eu terminar toda a colocação, eu venho alinhando as que estão maiores, cortando e deixando retinho aqui. Mas isso depois que nós colocarmos todas as franjinhas. Como que eu vou fazer aqui para saber onde eu coloco? Eu vou pular aqui de quatro, trabalhar com quatro, de quatro em quatro fiozinhos. Então, eu pego os fios, dobro. Venho com a ajuda da agulha e eu vou fazer um ponto eu coloco, o outro eu pulo. Um eu coloco, o outro eu pulo, em volta de toda a base. Quando eu chegar aqui na parte do espaço de correntes, como ele fica aqui na voltinha do poncho, aqui dentro eu coloco uma franjinha. Os quatro fiozinhos, volto ali e coloco mais uma. Então, aqui eu coloco duas franjinhas nesse espaço para ficar bem cheinho e ele fica aqui na parte dessa voltinha, então fica mais bonitinho, mais arredondadinho. Então, aqui ó, nós já colocamos duas franjinhas. Vem o próximo, eu pulo, próximo, eu coloco, próximo, eu pulo, próximo, eu coloco, próximo, eu pulo. Em volta de toda a base, olha só que fofura que vai ficando. Ela é mescladinha, então fica com as franjinhas uma rosa, uma branquinha e dá esse contraste bem legal. Fica bem bacana. Eu vou fazer toda a volta e volto para trabalhar a gola do nosso poncho. Já terminei a colocação das franjas, olha que fofura fica a nossa peça. Agora eu vou vir trabalhando aqui na parte de cima, fazendo a golinha. Eu vou iniciar assim do lado direito, com a peça virada com o direito para mim, onde eu venho aqui, pulo o primeiro pontinho do leque e sigo um, dois, três. Então, eu pulo o do leque como o primeiro. Mais um são dois, mais um são três. Eu venho lá no quarto ponto, prendo com um ponto baixo e faço duas correntinhas. Volto nesse mesmo ponto, faço um ponto alto, duas correntes, volto nesse mesmo ponto e faço mais dois pontos altos. Então, fiquei com o meu primeiro leque. Agora eu venho, pulo. Uma, duas, três, quatro correntes. Faço novamente um leque. Dois altos, duas correntes e dois altos no mesmo ponto da carreira de base. Pulo uma, duas, três, quatro. Venho no quinto e faço novamente o leque. Dessa forma, eu vou trabalhar até chegar aqui próximo do próximo leque do outro lado da carreira. Quando eu chegar ali, eu volto para fazermos a passagem pelo leque e dar continuidade até chegar do outro lado. Bem, quando eu chego aqui próximo ao segundo leque do outro lado da carreira, ficam sobrando exatamente dois pontinhos. Então, eu pulo esses dois. E os próximos dois do outro lado. Venho lá no terceiro pontinho da base. E ali eu continuo trabalhando os leques, como fizemos já no primeiro lado da carreira. Quando eu chegar lá na parte da frente, vai sobrar a mesma quantidade, os três pontos iniciais que pulamos aqui já no início. Depois, nós vamos trabalhar a carreira voltando aqui nessa parte onde vai encaixar a cabecinha, ficando com a gola virada. Então, essa carreira nós trabalhamos no direito.
Vou seguir com ela até chegar no final. A próxima, que é a última carreirinha da gola, eu venho trabalhando no avesso. Então, fui e volto na carreira. Porque quando nós virarmos a golinha, ela fica com o acabamento para o lado direito. Então, eu chego até aqui e volto para fazer essa carreira de acabamento final. Cheguei aqui ao final da carreirinha. Então, deixa eu virar aqui para mostrar para vocês. Então, ficam sobrando os pontinhos ali, porque a gente vai virar essa golinha. Então, agora eu venho, ó, vou trabalhar pelo lado avesso. E venho sobre o leque. Faço um ponto baixíssimo para chegar no segundo pontinho. Subo aqui cinco correntes. Volto na contando uma, duas, na terceira. Fecho com um ponto baixíssimo, formando o meu primeiro ponto picô. Venho dentro do espaço de correntes, faço um ponto alto, três correntinhas, fecho com baixíssimo, formando um picô. Repito esse processo até completar três pontos altos nesse espaço da correntinha, já trabalhando um picô para cada um deles. Então, dois, três pontos altos com picô de três correntinhas. Fiz os três, agora venho no próximo ponto do leque e trabalho também um alto, três correntes e vamos fechar aqui com um ponto baixíssimo. Então, olha lá, ficamos com cinco pontos altos com um picô de três correntinhas para cada um. Agora eu faço uma, duas correntes entre um leque e outro, eu venho e prendo um ponto baixo. Então, esse primeiro biquinho já está finalizado. Agora eu faço uma, duas correntinhas, venho no último pontinho do bloco desse lado, faço um ponto alto, três correntinhas e fecho em forma de picô. Agora trabalho novamente, três pontos altos com picô dentro do espaço das correntinhas e um ponto alto com picô no primeiro ponto do bloco desse lado. E nós ficaremos também com cinco pontos altos com picô. Sempre para passar de um leque para o outro, eu faço duas correntes, um baixo e duas correntes. Aqui eu já tenho o primeiro lequezinho pronto. E olha só quando a gente vira, que fofura fica esse acabamento da golinha. Eu vou fazer aqui em todos os leques e volto para darmos os acabamentos finais no nosso poncho. Bem, finalizei a golinha. Se você quiser aqui, você pode bordar ainda, colocando pérola, cristalzinho, rosinha em fita, que deixa a sua golinha ainda mais enfeitada. Mas olha que fofinha que ela fica, ela tem a abertura na parte da frente, aqui a parte de trás. Agora eu vou virar para vocês. A aberturinha então ficou pro lado da frente. Aqui eu ainda vou cortar os fiozinhos, mas a nossa golinha já está finalizada. Como eu disse, se você quiser, você ainda pode enfeitar colocando aqui algumas pedrarias para deixar mais enfeitadinho. Eu vou cortar os fiozinhos e também dessa forma nós já finalizamos o nosso poncho infantil. Eu espero que vocês tenham gostado, que usem bastante a tabela de tamanhos para trabalhar aí no tamanho que você queira, fazendo o nosso poncho infantil que fica uma peça tão prática e tão útil. Bem, pessoal, e dessa forma finalizamos a nossa aula. E até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!